Mas Jesus, estava bom demais para ser verdade. A balança tá pesando. Vamos ver o que que é. O que aguarda nós aqui? Vamos ver. Ai, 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 ai. Sabe que música é essa? Não! Não! Liberou! E meu para-brisa? Meu para-brisa é mais sujo que o CPF dos que falam mal de mim! Chama! Partiu pista! Você tá doido, motorista? Vou chegar aqui nos meus amigos, nos bota. Eu vou fazer um pips no banheiro deles, né? Eu vou conferir os Michelas, os bochos, os borachão. Não, gente, o que que é esse? O que que é esse, meu para-brisa imundo? Tá louco, Brasil? Eu sou da uma garotinha. Pela divisa aqui do posto fiscal, 9h40. Vamos carimbar as noteiras e descer, né? Vamos abastecer no Três Cachoeiras. Show Stancon. Olhar a previsão, se não tem chuvão, aí eu lavo os rodão. Porque o tanque tá seco, meu filho. O abastecimento foi top lá no Juninho, lá no KM5 da Regis. E agora vamos encher os tanques aqui. Bora, menina! Bora, menina! Você pode ser uma mulher de 41 anos, mas você é só uma menininha perante Deus. É tão pequenininha perante tantos desafios e ao mesmo tempo é tão gigante. Que orgulho eu tenho de você, Sheila, meu ver. Que orgulho. Que orgulho eu tenho da mulher que você se tornou, da mulher que você quis ser nessa vida. Deus te honra sempre. Você é uma escolhida. Você é uma escolhida. Deus honra você, honra sua família. Oh, meu Deus. Chega a me emocionar, cara. Nossa. Sem palavras pra descrever o que eu sinto. Quando meu peão ativa, nossa, é bom demais. É sofrido, mas é divertido. Perigoso, porque Deus está sempre na frente. E nada acontece sem que ele queira, sem que seja a hora dele. Tá tudo pesando essas joias aí, galera. Tá tudo pesando. Agora eu com os tanques parrotados. Ai, Jesus do céu. Tô abastecendo na Três Cachoeiras. Deus é mais, né? Ai, Jesus, apaga a luz. Enche o tanque, né? Imagina, foi 709 litros só de diesel. Os tanques é 925 litros. Siga na direção sul. GPS. Coloquei pra ver quantos quilômetros faltavam pra subida da rota do sul. Em 100 metros, mantenha-se à esquerda na bifurcação para continuar na direção de BR-101. Mantenha-se à esquerda na bifurcação. Ai, que benção. Da 101, você se lembra no Três Cachoeiras, me jogou pra fora agora. Fiquei com medo até porque tanque cheio agora, né? Foi 710 litros de diesel S10 ali. Os tanques meus são 925 litros. Mas deu boa, jogou pra fora aqui. Continue em BR-101. E às 11h20 da noite, nós estamos se despedindo aqui da linda e bela 101, KM43. Terra de areia é o palco, pessoal. Vamos subir aqui para pegar a Rota do Sol. O destino ali na Farroupilha. A rota certa seria lá pela 116. Mas como a gente precisava passar ali em Criciúma, em Sara, daí o moído foi esse. Aí eu venho até aqui, agora eu subo a Rota do Sol, saio lá em Caxias. Acho que essa Farroupilha é um pulinho, filho. É, e sem falar que aqui é bem melhor de andar, né? Tirando o movimento, claro. Mas a estrada aqui é bem melhor de andar. E agora aqui, pessoal, praticamente meia-noite. Temos que ter paciência. Tô dando uma desviadinha, ó. O solo tá à minha direita aqui, tá um pouquinho ruim. Aí eu tô andando na terceira aqui porque não tem ninguém atrás de mim, né? Rota do Sol aí, positivo. Rota do Sol, liga aí a Terra de Areia, BR-101, a Caxias do Sul. Abri a 122, 126, né? Rota do Sol aqui é uma caminho praia, rota turística. Tem uns horários de restrição aqui também pra caminhão, pessoal. Não vou saber informar pra vocês. O pessoal de caminhão que vai passar durante o dia, aliás, durante os fins de semana,
Pesquisa no Google aí pra ver qual é o horário de restrição, que aqui tem também, tá? Olha que pista bonita, né? Uma noite silenciosa, uma noite calma. Pessoal, minha primeira viagem de caminhão há 14 anos atrás. Mais de 14, né? Eu nunca vou esquecer o que eu senti quando eu entrei nesses túneis aqui na Rota do Sol, voltando da primeira viagem. E até aqui eu tô no segundo, né? O primeiro, eu já entrei em choque. Esse aqui, ele é maior, ó. Você pode perceber, ele é em curva, né? É lindo, eu acho a coisa mais linda do mundo isso aqui. E imagina eu naquela época, cara, que além de ficar maravilhada, eu fiquei assustadíssima. Cara, pesquisa no mapa Lagoa Vermelha, minha linda e bela Lagoa Vermelha. Mas pesquisa por ela há 14, 15 anos atrás. Eu era uma ogra, uma chucra. Saí pro mundo aí num bichão de 20 metros aí, desbravei. Meu Deus, nem acredito que eu tô viva hoje, meu povo. É muito conhecimento, é muita bagagem. Ô, pai. Será que sobe, filho? Será que sobe? Mas não termina nunca mais esses morros. É a Rota do Sol! Ai, eu desci aqui semana retrasada, semana passada, que eu fui lá pra Içara pra buscar o caminhão e acabei não vindo com ele embora, né? Aí pra vir pra Içara, nós viemos por aqui, saímos de Vacaria, né? Eu, a Isa, Soderli, que é o pai da minha amiga Isa, pessoa apaixonante e maravilhosa. Um aprendizado de estrada, assim, que ele me passou. Sabe, eu ficava o tempo todo absorvendo alguma informação dele. Motorista de uma vida inteira. Um homem da quase a idade do meu pai. E a vida toda descendo de caminhão. Foi, assim, uma viagem. Um dia, assim, ó, meu Deus. Que pessoas, né? Tem pessoas que encantam a nossa mente, né? E o seu Derli é uma dessas pessoas. Uma das pessoas que cativa o coração das pessoas. Um ser humano do coração bondoso, uma pessoa sem igual, sem igual. Olha, conheço as meninas ali já fazem anos, a nossa amizade, a nossa parceria, né? As meninas lá da Ludins, pessoal. Ah, ele, caminhoneiro, eu não conhecia, todo esse tempo eu não conhecia ele. Sempre viajando, me veio trabalhando, sabe? Trabalhador, honesto, direito. Trabalhou 18 anos sem carteira assinada lá e saiu, sabe? Saiu certinho, saiu. Agora para ficar mais perto de casa, mais perto das meninas. Agora nasceu o netinho. Uma daquelas pessoas dignas do nosso respeito, da nossa admiração e do nosso aplauso, né? Seu Derli, apenas só não tem Instagram. Se eu tivesse, pudesse me ver, ia dizer pro senhor que o senhor virou meu ídolo. Sou sua fã. Enquanto isso, os morros não cessam. Eu coloquei numa sétima aqui para não forçar. Tô mantendo ali, ó, entre o 1.000 e 1.500 giro, né, no verdinho. Porque eu tô querendo subindo bem de boa. Porque aqui tem caminhão pra subir aqui correndo tudo. Mas daí também o diesel, ele bebe tudo. Aí a tração também derreta tudo. E é que nem eu falei com a minha amiga agora, Vivi Barcelos. Não é porque o Gil morreu, falecido Gilmar Belaver, que eu não trabalho mais pra eles, que eu não vou cuidar da minha média. O Gilmar, a média do caminhão, a média do combustível, ele dizia, a mídia, e como está a mídia? Ela dizia, como é que tá a mídia, Gilmar? A mídia tá boa, a média não tá muito boa. Era demais, cara, era massa, sabe? Tadinha do Gil, que Deus o tenha num lugar bom. Aprendi muito, muito. Olha, o que eu aprendi nessa minha vida aí, com certeza, aprendi lá na Bela Ver, né? Devo demais. Ô, louco, mano. Que neblina, fio, e que cheiro de zurrilho, motorista. Alguém atropelou um zurrilho ou o zurrilho se mijou de medo aí. De medo da escuridão. Pessoal, pense na neblinona que caiu aqui. Olha, mas deu uma nuvem de neblina quando eu comecei a gravar. Ela tava terminando já, troço feio, tive que até diminuir a velocidade. Uma e 50, gente, paradinha. Dar uma conferida no bichão, dar uma observada, checklist, é muito importante. Um pouquinho abaixo de Caxias já aqui, ó, logo ali é a cidade, daí passar sentido Farroupilha, né?
Pessoal, bom dia, 12h46 da manhã. Estamos passando por dentro de Farroupilha. Faz anos que eu não vinha pra cá, anos. Não lembrava mais nada aqui. Aí aos pouquinhos tu vai se familiarizando de novo, né? Ah, tá doido. A Vivi me alertou ali de uma das ruas ali que fizeram uma obra muito bonita, reto a Santa. Mas um top de morro, ela disse, não vai por ali, nega, que ali caminhão pesado, não sobe. Aí eu vim observando os detalhes do áudio que ela me falou e faz sentido. E eu tô aqui na rua, então eu sempre vim antigamente, ó. Eu sempre andava por essa rua aqui pra ir pra lá. O ano silvestre em frutas, efetuar esse descarrego e depois correr pra verdura, né, pessoal? E como planejado, 2h59 da manhã, ou seja, 3 horas da manhã, chegando aqui na porta do cliente, galera. Farroupilha é o palco. Vamos torcer que descarregue cedinho, que nós temos outro compromisso à frente. Quando a gente pega um compromisso, a gente quer honrar, né? Só que não depende só da gente, né, meu povo? Provavelmente ali agora é o estacionamento. Mudou muito, faz anos que eu não vim aqui. Anos que eu não vim aqui. É. Estacionamento é pro lado agora. Tá subestrinho por trás. Bom descanso pra mim, né? Alguns caminhões no pátio. Essa falha que tá no painel aqui é do bagageiro do carona, que tá entreaberto. Mas na verdade não... Você só tá mal fechado, sabe? Ele não bate direito ali, né? Quanta brita, meu filho! Esse do Gilmar Belaver falava que mil vezes manobrar num prato de brita assim, que a manobra, a brita empurrava os pneus, ajudava a manobrar, do que no piso, né? O piso judia mais a manobra, né? E é verdade, né? Ai. Vou lá perguntar pra ver que hora que pega as notas. Ó, caminhão. Vou ali ver naquele portão da, se tem o interfone, pra ver que hora que recebe nota, né? Ó, caminhão. Vou ali ver naquele portão da, se tem o interfone, pra ver que hora que recebe nota, né?